Oi, que bichão! Bichão, amigos! Monstro! Que paulada que ele deu! Deu a primeira, errou, deu a segunda, saiu inteiro fora d'água. Isso, animal. Monstro, monstro, monstro. Monstro. Nossa, que peixe grande, amigos. Por que que tu não correu ainda? Não, é um trairão. É um trairão. Não é tucunaré, não. É um monstro de um trairão, amigos. Achei que era um tucunaré. Por isso que não correu muito. E eu tô sem cabo de aço, amigos. Que sorte. O primeiro que bateu foi um tucunaré. Olha o tamanho. Vai soltar, hein? Olha que cavalo. Amigos do céu, que monstro! Nossa, achei que era um tucunaré. O primeiro que bateu era um tucunaré, né, Marcão? Quase que ele vem. Vem cá, bichinho. Vem cá. Vem cá. Estão pescando aqui no Rio Trombetas. Estamos acampados aqui. Olha! Molhou toda a tela de casa aí. Vamos seguir aqui, vamos seguir. Isso. Olha isso que ele fez na minha animal novinha. Que cavalo! Vamos tirar essa isca e já mostrar pra vocês inteirinho ele aqui. Olha aí, amigos. Podia ter cortado a linha aqui, ó. Atravessou a isca animal aí, ó. Esse bicho é do tamanho da minha perna. Você não acredita? O bom é que eu vou dar referência para vocês aqui. Um trairão praticamente do tamanho da minha perna. Que doideira. Olha, a isca era novinha, como é que ficou toda mordida. Tava tarde de tucunaré aqui mesmo. Olha isso aqui, ó. Pega o nopeco aqui. Olha aí o tamanho, bicho. Olha aí, amigos. Olha aí. Quer ver como ele é do tamanho da minha perna? Espia aí. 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 Monstro, hein? Monstro. Vamos soltar o bichão? Tá só começando a brincadeira. O alvo era tucunaré. Deu esse trairão aqui. Rio Trombetas. Eu já falo do equipamento aí. Vamos pra água. Vai lá, bichão. Vai lá. Safado. Meus amigos, vê se não furou a isca aqui. Vamos ver. Se não furou, ó. Furou na hora a isca, ó. Foi um peixe só, mas também tinha atravessado na boca dele, ó. Não é pra isso. Desse jeito, não. Ó. Cartilha Venatora C. Linha multifilamento Vexer X8, 40 libras. Cartilha Venatora C é muito boa, amigos, porque tem o corpo, o chassi em alumínio e laterais em carbono. Então dá muita resistência para cartilha. É um bom freio e uma boa velocidade de recolhimento, 8,3. Então eu faço, tiro o peixe rápido das pedreiras. É importante uma cartilha rápida, tá? Líder Fluorocarbon Vexter 0,62. E a isca era um animal. Ó, chegou até a abrir um pouquinho a garateia aqui, ó. Agora nós vamos arrumar essa bagunça toda aqui e vamos tentar achar um tucunaré e o outro trairão, tá? Já voltamos. Aí, amigos. Trocamos a isca que o bicho engoliu tudo lá. Furou. Depois eu conserto a isca, que é fácil. Vamos lá.
Olha o peixe. Opa, tucunaré. Bravo, hein? Pegou suave. Tem que levantar a vara assim, amigos. Porque senão passa na pedra. Aí, só. Levantando a vara. Para que o peixe não passe nas pedras. O peixe é... Ele pegou bem suavezinho, mas o peixe é grande, peixe bonito. E tá só pela mangaraté, ó. Peixe é grande e é bonito, ó. Tucunarés tiroros nas corredeiras. Os tucunaré mais forte que existe, amigos. Essa espécie. Ela pegou no lombo dele, ó. Vixe, ele vai ficar mais brabo ainda. É bonito e pegou no lombo, ó. Que cavalo, amigos. É grande. A porrada foi pequena, mas pegou no lombo, ó. O machão, ó. Que belezura. Dois peixes numa pescaria sensacional. Vou abrir bem o freio aqui para não abrir essa garateia. Lindo peixe. Não, monstro, monstro. Não precisa mais nada. Olha aí. Olha isso que é na testa dele aí, ó. Quer ver que ele vai correr ainda? Tá só se fazendo, ó. Ó, quer ver? Quer ver ele correr? Tu vai correr ainda que eu sei, rapaz. Você não parou por aí, né? Será que tu vai deixar eu botar o alicate na manhosa assim? Não vai correr mais, não? Sabia! Sabia! Não, tem gás ainda. Olha lá, ó. Tomando linha, ó. Não, sabia que tu tava de sacanagem comigo. Quase ou não? Aí, ó. Não. Tem que não tá abrindo a boca ainda, ó. Peixe bonito. Ó, ele não pranchou ainda, ó. Não pranchou ainda, ó. Ele tem que pranchar. Olha lá, ó. Tomando linha ainda, sabia. Ainda mais na testa, assim, ó. Aí, tá quase. Tá 50%. É só, vou mostrar pra vocês que o bicho é animal, amigos. Chega junto aqui pra ver. Chega junto pra ver aqui, ó. Vou trocar aqui a mão, vou botar no opérculo dele, ó. Que é pra não... Se eu levanto ele aqui, ó, com esse alicate aqui, ó, nessa parte de membrana, ele balança e fura todo, ele é mais prejudicial. Eu não toco na guia. Olha aí que cavalão. Olha como o peixe era quadrado, amigos. Que é isso, hein, meus amigos? Que monstruosidade! Um trairão do tamanho da perna e um tucunaré desse que quase dá. Bora ver? A largura é mais larga que a perna. Olha aí, ó. Olha aí. Olha aí. É? Mais largo que a perna, ó. Fácil. Que isso, amigos. Vamos tirar a isca e vamos soltar. Aí, amigos. Tirada a isca. Feita a foto. Agora vamos lá. Deixa quadrado. Vai lá. Vai, bacana. Ó, amigos. Deixa eu mostrar aqui uma coisa pra vocês. Nós estamos acampados aqui. Os vídeos aí da nossa expedição também eu vou mostrar pra vocês. Ó. Ok? Nada. Ó. Não tem como nós trazer coisas pra cá, ó. Dá ali a água. Se gostou do trairão e do tucunaré, deixa o joinha. Você gostou mais do tucunaré quadrado, parecia o Bob Esponja, ou gostou do trairão gigantesco que eu achei que era um tucunaré? Lembrando que estamos aqui pescando no Rio Trombetas, 3H Fish. Um abraço a todos, até a próxima.